Olha o carregador, uma arma. Uma é aqui dentro, que tem mais aqui. E o doutor? Tem coisa grande aqui dentro. Uma pistola, doutor. Uma pistola? Pistola, vamos caçar mais o que tem aqui dentro, doutor? Você achou já? Então, beleza, deixa ela sentada lá. Olha, doutor, mais um carregador. Vai parar pra puxar? Aí? Puxar o drenagem? Bater.